Olá, eu sou Flávia Martins e olha essa ideia com o molde da apostila. É tão fácil que você pode fazer várias, deixar pronta para agilizar o seu trabalho. Eu vou deixar o link da apostila tanto no Facebook quanto no YouTube para você adquirir através do site da Hotmart e nas demais redes sociais. É só você anotar aí o link para adquirir essa apostila que tem moldes incríveis, fáceis para utilizar, que vão agilizar muito o seu trabalho. Deixe o seu like e compartilhe.